as 2 horas tentando ver o meu jornalzinho, e se não vem você interrompe, aparece o senhor Barriga tentando cobrar o aluguel, ou então vem a dona Florinda e joga a roupa em assim, ou então vem a Chiquinha e me tira dinheiro, e tira um pouquinho de uma vez só. Na escola é verdade, se tivesse na roupa, seria igual. O quê? Não, pensando bem, não era tão burro. Eu começando a gravar nesse Carrega! Sai aqui! Tô pensando.